Olha, pessoal, essa princesinha, a primeira flor dela quase não destacou no meu vídeo. Eu toda vez que eu vou fazer o vidinho dela, eu esqueço o nome. E aí ela tá abrindo outra florzinha bem simples aqui, olha. Eu penso que ela é de sombra, viu, pessoal? Ela tá muito judiada aqui, esse lugarzinho aqui é muito quente. Esqueci o nome realmente, pessoal. Olha como vai ficar linda a florzinha. Tá abrindo, né? A segunda. A segunda. Beijo, gente linda. Quem souber o nome, deixei pra mim. Principalmente a Ariela Maia, que sempre sabe, né? Sabe falar os detalhes de cada planta. Beijinhos. Olha, pessoal. Eu fiz o vídeo dessa florzinha aqui. Vê ela. Tão simplesinha que nem sai na coisa. Em posição aqui pra filmá-la. Olha, pessoal, a minha florzinha. Não tá dando pra pegar ela muito bem por aqui. Ela tá numa posição que eu não consigo filmar ela bem. Mas ela abriu. E eu ia pôr o vídeo hoje só dela. Quando eu descobri que tem outra aqui, olha. Tem outra dela aqui, pessoal, olha. Que delicadas. Super delicado, olha. Vou nem mexer muito, não. Elas estão numa posiçãozinha bem ruinzinha, mas eu fico com medo de mexer, né? Agora que ela tá, que elas floriram, já tinha dado uma aqui em casa. Olha aí. Se eu consigo dar uma levantadinha aqui. Olha ela aí. Muito fofa. Beijo, gente linda. Escreve canal Cláudia Leones. Deixa aquele like.